Não, tem que tentar roubar a bola do adversário. Então, eu vi hoje a equipe do Corinthians. Para mim, o melhor jogo sobre o meu comando, não quero falar para trás. O melhor jogo sobre o meu comando. Eu gostaria que você explicasse um pouco sobre as escolhas sobre Matheus Bidu e Bruno Mendes. Pô, cara, mas é duro, né, cara? Você tem que se explicar quem, quem você está colocando. Acho que o time jogou bem, É isso aqui nós temos que não Eu estava sempre preocupado, eu preteri o cara, o Rafael não ficou nem no banco. Aí eu botei o Bruno, que já jogou de lateral. Eu precisava de três zagueiros, o Flamengo é muito forte. Então, aí você vê, por que, que eu optei por isso? Porque eu sou técnico, eu tenho que optar por alguma coisa, fazer alguma coisa. Eu acho que foi muito boa a opção, né? Galera, olha a cara do Vanderlei Luxemburgo, cara. Ele acabou de dar entrevista coletiva, assim que terminou o jogo de Flamengo e Corinthians. E eu estou muito interessado em saber o que o Vanderlei Luxemburgo falou nessa entrevista coletiva. Muito bem, vamos lá então. Quero dar os créditos de vídeo aqui para o canal oficial do Corinthians. As imagens são do canal Corinthians TV. Link na descrição como créditos. Quero pedir para você o seu apoio, a sua ajuda. O seu like, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal. Se você é Flamengo, se você é Mengão, seja bem-vindo. Faça os seus comentários, o que você achou do jogo e ative o sininho para não perder nada. Dito isso, galera, vamos lá então para a entrevista coletiva do Luxemburgo. Simbora. Boa noite a todos, vamos dar início à entrevista coletiva do técnico Vanderlei Luxemburgo. Bora. Vanderlei, é... boa noite. Boa. Essa semana então já, né, de novo tem mais uma decisão pela frente. Vocês vão ter o um jogo contra o argentino Júnior, uhum. depois tem Fluminense, depois tem Copa do Brasil. Tem uma sequência aí pela frente bem complicada. Hoje o Corinthians já jogou, tá diferente, né? Tá apertou o tempo inteiro. Era um jogo assim que foi surpreendente até o resultado aí no final. Mas como é que você está vendo tudo isso que está acontecendo, né? Que os... O time ainda não conseguiu ganhar, com você ainda no comando, né, com, no Campeonato Brasileiro. Como é que você está vendo isso? É alguma questão psicológica? O que está que afetando aí o time? Como é que você avalia? É, normal, né? A gente está acostumado com isso, né? Não é a primeira vez que acontece, nem vai ser a última, né? É, eu vou me basear no que é, eu vi hoje no jogo, né? Porque a gente vem falando que a gente está num, num momento... De juntar, de conversar, de acertar as coisas, porque as pessoas se preocupam muito tá mal fisicamente. Está mal tecnicamente. É um conjunto de coisas, né? Eu digo que nós estamos é, é, atleticamente um pouco abaixo. Porque o atleticamente é o seguinte, é um atleta preparado emocionalmente, tecnicamente, fisicamente, taticamente para o futebol, né? e fisicamente também. Então nós vimos hoje uma equipe em que o torcedor hoje perdeu o jogo. Mas ele viu uma equipe que você viu, uma equipe que jogou. É, surpresa, não. O futebol não tem surpresa. A gente vê a qualidade que nós temos, a gente desperta isso de novo. O jogo. Então, nós despertamos hoje algumas coisas que aconteceram. Por exemplo, o pessoal. É, é assim mesmo, né? Quando eu coloquei o Paulinho, todo mundo ficou desconfiado dentro do Paulinho jogando de volante, né? Pô, será que é o Paulinho, né? Eu lá atrás fico o Rincon, né? Eu lembro que o Rincon era meia esquerda, né? Bem atacante, aí foi ali. Paulinho fez uma partida brilhante hoje, ocupou espaço, acertou, errou, mas ocupou espaço, presen presença física. E o Falso também, já do lado dele. Então, o que eu fico satisfeito hoje é que a equipe foi teve atitude sem a bola e teve atitude de jogar. Então, isso é time de futebol, não adianta ficar torcendo, tentar marcar com o olho. Não, tem que tentar roubar a bola do adversário. Então, vi hoje a equipe do Corinthians, para mim, o melhor jogo sob o meu comando, não quero falar para trás, o melhor jogo sob o meu comando, e mostra que nós estamos no caminho certo. Né? Agora tem uma Libertadores, que tem um jogo importante, e nós vamos jogar, vamos viajar, preparar bem, para ver o que nós vamos fazer lá. Dependendo do resultado, aí uma decisão para frente a gente vai tomar, dependendo do resultado que nós vamos ter na quarta-feira. E aí vamos ver o que, que vai acontecer a gente poder já pensar. Eu acho que essa. O pessoal falou assim, quanto Atlético, né? Eu não gostei do. Quando nós tomamos o primeiro gol, nós arriamos. Né? Teve um jogador que se agachou e nós arriamos. E ali era um jogo de mata-mata. Um -mata. a zero lá é muito melhor que 2 a 0 Então nós arriamos aí, tomamos o segundo gol, ficou meio complicado. Mas não é quer dizer que, que já acabou, mas fica mais difícil. Então a gente vai ver o que, que vai acontecer. É, eu vejo o time no campeonato brasileiro, que é um campeonato de. É, joga na tua casa, joga na casa do adversário, pontos corridos, o time se recuperando para isso, agora vamos ver no mata-mata. Xamburgo, -mata. eu quero, se me permite, ir um pouco mais a fundo quando você fala em despertar o time. Até a reta final, o Corinthians tinha mais finalizações do que o Flamengo aqui dentro do Maracanã. E o Roger, na saída, me falou que teve uma conversa, falou em atitude. Você puder 10 mil para o torcedor, como é, que, como é que é? Como é que se desperta isso, esse resgate? Porque o Corinthians, pelo que jogou hoje, claro que não venceu, mas como é que se conseguiu Não é fácil, também? não, cara. É duro para caramba, porque vem muita pancada de tudo quanto é lado, né? Tem uma opção de pessoas assim, a gente respeita as opiniões, respeitamos os, eh, os, os formadores de opinião, as pessoas que analisam futebol, mas nós analisamos com uma coisa diferente. Né? Nós temos conhecimento da nossa profissão. É diferente você pode analisar futebol, mas você é jornalista. Né? E nós somos caras que conhecemos a nossa, nossa função. Eu usei uma palavra que foi atitude. Atitude é fundamental de você tomar atitude na sua vida. Se na tua casa tiver dois banheiros e você ficar na dúvida de qual que você vai, você vai fazer nas calças. Tem que tomar atitude e você ir no banheiro. Se fizer nas calças, você nunca mais vai errar. Mas tem que tomar atitude. Né? Então eu acho que é, é, o time teve atitude, sem a bola, com a bola. E uma coisa que foi muito importante, eu falei para eles, rapaz. É, a parte mental é fundamental, você está bem preparado mentalmente para o jogo de futebol. Quando você está bem preparado mentalmente, a parte física entra, a parte técnica entra, a parte tática entra. né? Então, os jogadores estão um preparados mentalmente para um jogo duro quanto o Flamengo no Maracanã, 60 e poucas mil pessoas, não é fácil não, como é no Corinthians lá também. Então, se nós fizermos desta forma, eu vejo o Corinthians num crescente, e eu fico feliz com isso aí. Né, de ver jogadores começando a reagir, começando a discutir comigo as situações né, que estão acontecendo. Eu acho que está tudo dentro de uma coisa de futebol. Agora, eu, as partes externas, né, as, as porradas que a gente toma, as, as coisas que as pessoas analisam, a gente respeita. Mas não somos obrigados a fazer aquilo que as pessoas querem que a gente faça. A gente tem que fazer aquilo que tem que ser feito. E ponto, cara. Boa noite, Luxemburgo. Vitor Gomes, meu timão. É, gostaria que você explicasse um pouco sobre as escolhas sobre Matheus Bidu e Bruno Mendes. Pô, cara, mas é duro, né, cara? Você tem que se explicar quem, quem você está colocando. Acho que o time jogou bem, é isso aqui. Nós temos que enaltecer. Você está sempre preocupado. Eu preteria o cara, o Rafael não ficou nem no banco. Aí eu botei o Bruno, que já jogou de lateral, eu precisava de três zagueiros, o Flamengo é muito forte. Então, aí você vem, por que eu optei por isso? Porque eu sou o técnico, eu tenho que optar por alguma coisa, fazer alguma coisa. Eu acho que foi muito boa a opção, né? É uma coisa que vocês, não sei se vocês vão comentar. Houve uma mudança tática na equipe. Eu fiz duas linhas de quatro com o Roger Guedes e o Yuri por dentro. Nós tivemos muitas possibilidades de fazer gol. Eu já tinha falado para vocês lá atrás que eu achava que o Roger Guedes e o Yuri faz uma dupla boa de área Eu tenho que me virar e arranjar um jeito que eu não posso tomar seis gols pelo lado esquerdo, porque o Roger Guedes é um baita jogador para frente. Mas para trás ele não é esse jogador todo que vem compor aqui. Então eu tenho que me virar nisso aí. Eu sou técnico para isso. Então, assim, eu respeito a tua pergunta. Mas tem muito mais coisas boas que aconteceram no jogo para eu me basear no Bidu ou no, ou no outro, no outro. Não jogou, não jogou, camarada. Faz parte do jogo, do, da, da nossa função, né? Aí vocês falam tanto é, de revezamento, vocês falam tanto revezamento, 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 revezamento. Cara, revezamento você vai fazer a hora que tiver que fazer. Eu achei que o jogo de hoje era para fazer alguma coisa, não frescou para a equipe, alguns setores ali, dar uma fortalecer um pouco mais a linha de quatro com jogadores mais fortes, é, é, mais é, fresco, então pá, acho que foi bom, né? <laughs> Professor, boa noite, boa noite. Bruno Castanho, TV. Na semana passada no Newton Santos, eu perguntei para você sobre a sequência, uma sequência pesada que o Corinthians tinha e tem ainda pela frente. Hoje, claro, ninguém gosta de perder, mas como você falou, foi a melhor atuação do Corinthians sob seu comando. Acho que você concorda sobre isso também. Concordo. Para os próximos jogos, jogos decisivos de Libertadores, Copa do Brasil, semana que vem para liberar. Torcedor do Corinthians, pode ter esperança que esse pode, time vai evoluir? Pode e deve cobrar isso, porque nós não podemos estar aqui passando o tempo. Nós temos que ter atitude de quem está no Corinthians. Por que nós estamos aqui? O que, é que nós estamos fazendo aqui? Nós queremos o quê? É, isso é muito importante a gente discutir. Olhar no espelho e falar assim, o que, é que eu estou vendo ali? O, o Vanderlei? Não. Eu estou vendo o um inimigo do Vanderlei. Quando você olha no espelho, você vê o um inimigo do Vanderlei. Que sou eu mesmo porque você deixa de fazer coisas que trazem prejuízo para você. Então ah, é muito é? importante você olhar, e falar: "Pô, meu inimigo está ali. Sou eu mesmo. O ah, é que está me prejudicando? Então, tomar atitude para que ele não me prejudique. Então, eu, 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 eu vejo que, que é, os jogos grandes é para quem joga no Corinthians. Tem que ser o cara que tenha personalidade, que queira, que acredite, que tenha atitude para quem joga no Corinthians. E hoje eu mostrei, vi uma equipe que teve tudo isso aí, perdeu. Cara, mas perdeu, de repente o rapaz machucou de zagueiro aqui, foi lá pra frente, ele é um bom cabeçador, nós tínhamos já, nas bolas paradas tinha alguém cuidando dele, do homem a homem, aí o cara vai só uma bola pra ele lá, cara. E aí? Posso fazer, é a virtude dele, você vê que ele antecipa, né, o zagueiro, né? É aí? Boa noite, Vanderlei, aqui, Guilherme Gonçalves do Litoral News. Assim que você chegou no Corinthians, você fez uma promessa dirigindo ao torcedor, me dê dez jogos. Que viria a evolução E a gente está vendo, hoje o sexto jogo O time está melhor do que estava no quinto Eu queria saber, diante de uma chuva de informações De um lado, do outro, até para poder esclarecer ao torcedor Se esse alinhamento existe com a diretoria De uma Cara, de privação deixa, deixa eu, deixa eu, deixa eu, deixa eu, Não existe alinhamento no futebol Se não é, danou tudo, cara essa é a grande razão do futebol. Então você vai me perguntar isso aqui, não tem alinhamento, 10 jogos, não sei o quê. Você tem que estar sabendo o que você vai fazer. A diretoria tem que estar sabendo o que é que aquela postura da comissão técnica, o que é que nós estamos querendo fazer. Então eu vejo que nós estamos no caminho certo. É isso que é importante. Eu vejo um crescimento constante da equipe, atitude dos jogadores, comprometimento. Eles falaram agora comigo coisas no vestiário que não tem que falar aqui porque não cabe falar aqui, mas é muito legal, uma cobrança mais dura assim: "Ah, pô, porque botar a bola para dentro Por porque não defendeu". Isso é Futebol, então começando a ver futebol. tá? Para tomar chopp, para ir na minha casa jantar, eu levo quem quiser. Agora dentro do time, a gente pode xingar o cara, acabou o jogo, meu camarada, acabou tudo. Faz parte do jogo de futebol. Então eu vejo que nós estamos num crescendo, negócio se é 10 jogos não, isso aí não existe. Eu tenho certeza, eu falei, eu acho que no, no jogo passado. Me cobraram, cobraram. Eu vejo o Corinthians numa sequência com o mesmo elenco. Nós temos Júlio para poder fazer mais algumas coisas que podemos fazer. O, o, o elenco do Corinthians crescendo para poder disputar lá para cima. Nós não queremos disputar aqui embaixo, nós estamos aqui embaixo. Mas eu faço uma projeção para a gente chegar lá em cima. Obrigado, Obrigado, professor. Desculpa ter antecipado você, que eu já... <laughs> Acabou? Ah, não, Peraí, desculpa. tem mais uma, desculpa. Tem mais uma, tem mais uma. Tem, professor. Tem, vai, vale. Luxemburgo. Vale. Sou o Rodrigo Multimídia, sou do Libras Esportes. Eu vou falar com você é, comunicando com os surdos. sou o primeiro repórter bilíngue do Brasil e é a primeira entrevista que eu faço com você, vale. aí, tá Tudo bem? Para os surdos os corintianos que estão aqui. Bom, boa noite, Luxemburgo. Boa noite, é, técnico do Corinthians. Luxemburgo, eu queria perguntar para você o seguinte. Você, como um grande gestor de futebol... É, foi visível hoje que o Corinthians evoluiu demais, é, é principalmente na, na defesa e com atitude com os jogadores do Corinthians. Então eu queria te perguntar numa zona, numa zona que o Corinthians hoje é, está, que é uma zona desconfortável para o coração do corintiano. O que você poderia falar para o corintiano hoje, depois dessa confiança que você mesmo falou agora, dentro do vestiário? Você pode dizer isso para os torcedores corintianos? Eu vou falar, mas você vai, é que eu não sei falar esse negócio aqui, não. Eu não sei, eu vou aprender um dia. Pô, hoje não vai ficar com a mão aqui para lá e para cá. Você fala ou responde? Assim, é, é, pode dizer para o torcedor corintiano que está confiando no nosso trabalho, que cobra, tem que cobrar, nós não estamos num um momento muito bom, isso é bem claro e a cobrança existe e nós temos que entender que quem está no corinthians tem que estar tá preparado para a cobrança não tem como tá, ser diferente mas que a gente vê uma, uma perspectiva uma expectativa muito boa para frente esses jogos decisivos é muito importante nós temos esse jogo decisivo e vamos para a argentina jogar um jogo decisivo né aí vamos ver o que, que vai acontecer lá e depois temos fluminense depois temos equador e depois temos outra situação então vamos jogar primeiro para a argentina depois com o fluminense e ver como nós vamos fazer obrigado professor luxemburgo Tá aí, galera, a entrevista coletiva de Vanderlei Luxemburgo. Pensei que ele fosse falar mais do Flamengo, ele falou bem pouco do Flamengo, falou só do Corinthians, que para eles, né, o Corinthians evoluiu, fez o melhor jogo na era Vanderlei Luxemburgo, né? São seis jogos no comando do Luxemburgo e segundo ele e a imprensa, esse foi o melhor jogo do Corinthians, ou seja, para mim, na minha opinião, o Flamengo jogou mal. E mesmo assim ganhamos. Então, cara, tá bom demais, né? Temos que comemorar esses três pontos. O Flamengo agora é sexto colocado no Campeonato Brasileiro. Se tivesse empatado, seria nono. Como o Flamengo venceu, é sexto, né? E segunda-feira, amanhã, no caso, tem o jogo do Cruzeiro e Cuiabá. Se o Cuiabá vencer o Cruzeiro, o Flamengo passa o Cruzeiro e ficaria em quinto lugar. Bacana, muito bem galera. Tá aí, quero pedir para você deixar o like, se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sininho. Isso aqui é Flamengo, saudações, fui!